Culpado. Viana do Castelo. 891 hectares de terra queimada. 712.800 árvores ardidas. Tudo começou com um piquenique. Não seja culpado por um crime como este. Na floresta, não faça fogueiras, não atire cigarros para o chão, não lance foguetes. Em caso de incêndio, ligue 112. Portugal sem fogos depende de todos.